gotta be another way out. I've been stuck in a cage with my doubt. I've tried forever getting out on my own. Every time I do this my way, I get caught in the lies of the enemy. I lay my troubles down, I'm ready for you now. Break me out, come and find me in the dark now. Every day by myself I'm breaking down. Baixa um pouco o som do jogo aqui. Fala aí, galera. Tudo beleza? Seguinte, bora fazer uma sumãozinha braba no banner do Vegeta Bro Evolution, né? Vamos ver se a gente consegue o bendito do Vegeta. Vamos ver se a gente consegue, né? Vai ser uma suma de X ou mais garantido, né? Vamos ver se a gente dá sorte, porque esse é o meu passo da sorte. Eu já ganhei muita coisa nesse passo, né? De vários banners, né? Porque esse daqui eu não ganhei nada. Ou senão, quem sabe, a gente sai com os extremes novos. Sei lá, né? Então, calma aí, deixa eu pegar aqui as coisas. Mano, vamos lá, velho. Precisa ganhar, mano. Pelo amor de Deus. Vamos ver se a gente pega esse bendito do Vegeta. Mas vamos fazer uma diária aqui. Primeiramente, vamos conferir se tá gravando. Se tá gravando, sim. Só fazer uma diariazinha aqui. Ultimamente tô com sorte pra diárias. Vamos ver se hoje vai ser a mesma coisa. Não. Napa Hero, mano. Nossa senhora, era exatamente o que eu queria, cara. Exatamente o que eu queria. Enfim, acho que não deve ter mais nada pra gastar aqui, né? Não. Vamos fazer esse montão aqui no banner do Vegeta. Colocar os itens aqui, ó. Mano, mano. Nossa, galera, ficou muito bonito a interface do jogo, né, velho? Agora o personagem LF aparece em si inscrito. Ficou muito bonito, cara. Mas enfim, chega de enrolar, né? Pelo amor de Deus, a interface do jogo ficou bem bonita, mas uma interface que manda na Summon, né? Vamos lá, sem enrolação. Será que a gente consegue sair com alguma coisa daqui? Porque, olha, não tô ganhando mais nada nesse banner, cara. Ah, nuvem voadora. Nuvem voadora. Nuvem voadora. Nuvem voadora. Nuvem voadora nunca decepciona. Às vezes sim. Um grande porco. Beleza. Vai, Goku. Isso, Goku. Boa, meu filho. Vamos lá. Traz um personagem legal pra nós aí, cara. Android 14. Jiren, pegamos Jirino, velho. Jirino novo, mano. Respeita o Jirino, velho. Meio bugado, né? Ó. Top, mano. Céu. Shizami. Goku Super Saiyajin 2. Borgos, eu acho que um Sparking pelo menos vai ter. Dois Borgos, qual é? Porra, não tem Sparking, não? Zangia? Nossa, boa, mano. Nossa! Que coincidência, mano. Peguei o Jiren, né? Peguei o Jiren Sparking. Aí sim, hein? Ah, tá bom, mano. Jiren Sparking 7 estrelas. E eu peguei o Jirino novo, mano. O Jirino novo é da hora. Borgos aí, ó. Aí, ó. A nova Zangia, cara. Eu tava querendo ela, mano. Ontem eu tava com vontade de ter ela aí, ó. Nova Zangia. Né? E o Jirino, mano. Jirino estiloso pra caramba, mano. E eu tive a sorte de pegar o Jirin Spark na mesma Summon. Mas nada do Vegeta, infelizmente. Bom, galera, os próximos 1000 cristais vai ser da Summon Free, né? Vou pegar esses 1000, vou pegar mais 1000 cristais, daí vai ter a Summon Free depois, né? Daí vamos ver se a gente consegue sair com alguma coisa. Galera, e também gostaria de falar uma coisinha aqui. Deixa eu ver se tá gravando ainda, né? Claro, tá gravando. Tipo, assim, vai ter vídeos sexta-feira agora no canal. Agora eu vou trazer vídeos novos toda sexta. Toda sexta-feira vai ter vídeos novos no canal. Pode ter uma sexta ou outra que não tenha vídeo? Pode ter, mas pretendo toda sexta trazer vídeo, beleza? E também, às vezes, de vez em quando, um vídeo na semana, mas geralmente toda sexta-feira tem vídeo novo, beleza? Bom, mas é isso aí, galera. Essa foi a Sumo. Isso aí, mano. Falou bem, velho. Vamos juntar mais cristal aí e bora, mano. Até sexta-feira, porque se passa sexta-feira eu vou gravar um videozinho aí pra vocês. É isso aí. Falou!